Olá pessoal, bem-vindo ao canal de receitas super fáceis. E a receita de hoje é... Molho de pimenta. Ingredientes: meia xícara de pimentas frescas, 2 colheres de sopa de extrato de tomate, 1 cebola, 300 ml de vinagre, 250 ml de óleo, gengibre, 2 folhas de louro, 4 cravos, noz moscada, 1 colher de chá de sal e 1 colher de chá de açúcar. Então tá pessoal, saindo mais uma receita com pimentas e hoje a gente vai fazer o nosso molho de pimenta super especial do nosso canal. E antes de trabalhar com pimentas, eu sempre gosto de fazer um processo chamado branqueamento da pimenta, que é para fazer uma asepsia nas pimentas e para garantir que as conservas ou os molhos com pimentas não estraguem. Eu já tive problemas com molhos de pimentas ou conservas, mas depois que eu aprendi a fazer esse branqueamento da pimenta, com toda certeza, nenhum molho ou conserva com pimenta estragaram. Isso garante 100% que os molhos e conservas vão se conservar. Então é bem fácil. O primeiro passo é só colocar as pimentas direto numa água fervente. Deixar elas aí por 1 minutinho, já tá bom. E depois a gente tira as pimentas da água fervente e coloca direto num recipiente com água fria. Com água bem gelada mesmo. É isso então que vai garantir que os molhos e conservas com pimenta não estraguem. Enquanto isso, eu vou explicando as pimentas que eu utilizei aqui no nosso molho de pimenta. Essas amarelas que a gente pode ver é chamada pimenta de cheiro, é uma pimenta bem forte, e as outras é a tradicional pimenta malagueta. Então, se você quiser um molho forte, você pode colocar as pimentas malaguetas com semente e tudo no liquidificador quando a gente for fazer daqui um pouquinho. Se você não gosta de um molho de pimenta tão forte, pode utilizar a pimenta dedo de moça, aquela maiorzinha, que o ardume dela é menor. Aí você pode cortar ao meio, retirar as sementes da pimenta, que ao redor da pimenta está a capsaicina, que é responsável pelo ardume da pimenta. E aí então você vai escolher que tipo de molho de pimenta você quer fazer, um molho mais forte, mais picante, ou um molho menos picante. A gente optou então pelo nível dragão, super forte. E aqui então finalizando o branqueamento da pimenta, a gente já retirou elas da água fria, então a gente vai separar as pimentas e começar o preparo do molho de pimenta. Agora então pegue seu liquidificador e vamos começar a misturar os ingredientes. Primeiro os líquidos, colocando o óleo, depois o vinagre, o extrato de tomate, 2 colheres de sopa bem generosas, a cebola. Como a cebola vai ser bem batida, então a gente nem se preocupou em picar ela como nas outras receitas, então pode colocar com pedaços maiores mesmo. Depois o gengibre. 2 pedaços de gengibre, cada pedaço tamanho de um dente de alho. Se você quiser substituir por 2 dentes de alho, fique à vontade. A gente optou por gengibre. 4 cravos. Cravo é pouquinho mesmo, apenas para dar um realce no sabor. As folhas de louro. A noz moscada, fica a gosto. O sal e o açúcar. E finalmente ela, as pimentas. E agora é só começar a bater o liquidificador. E importante, deixe bater por uns 2, 3 minutos no mínimo, em velocidade alta, porque o importante é que tudo fique muito bem batido ao ponto de virar um molho mesmo. Depois a gente vai mostrar aqui o ponto do molho, totalmente líquido. E enquanto isso, pessoal, não se esqueça de se inscrever no canal, curtir o vídeo, compartilhar o vídeo no Facebook. Isso é importante e nos motiva muito a estar produzindo vídeos semanalmente para você. E agora vamos ver como é que ficou o molho de pimenta que está quase pronto. Ó, tudo bem líquido já, tudo bem batido por esse tempo aí de uns 3 minutos. E realmente, tudo virou um molho. Até o que era mais duro de bater, tipo o cravo, por exemplo, que é o mais... durinho, ficou completamente dissolvido com esse tempo de 2, 3 minutos. Ó, pode perceber, líquido, uma maravilha o cheirinho que tá esse molho para quem é fã de molho de pimenta, e quem não é, pode começar a ser. E a fase final então, a gente leva esse molho para ferver um pouquinho, e a gente tá despejando devagar para mostrar como é que ele ficou totalmente líquido. E a ideia agora é que não se ferva muito tempo não. Faz uns 5 minutos de fervura, já é mais do que suficiente. E a ideia da fervura é, primeiro, é que todos os sabores se realcem, e segundo, é que auxilia no tempo de conservação. E aí a conservação dessa conserva, ela dura tranquilamente um meio ano, 6 meses. Primeiro pode se conservar fora da geladeira, mas depois de começar a consumir, guarde na geladeira.
depois do pouco tempo de fervura. Então desligue o fogo, deixe esfriar e depois reserve seu vidrinho já esterilizado para guardar a sua conserva de pimenta. Nossa, super fácil! Se você gostou, se inscreva no canal, curta e compartilhe o vídeo. Você gostaria de participar dos nossos vídeos? Envie uma foto da sua receita e diga seu nome, qual a receita, cidade e estado. Confira as nossas receitas anteriores, aproveite agora e se inscreva no canal. E nos conte nos comentários abaixo de onde você está vendo o vídeo, qual a cidade e estado e qual o país. Gostaríamos de saber até onde as nossas receitas estão chegando. Muito obrigado por assistir!